Fala pessoal, tudo bom? Esse daqui é o Sonic e o filme dele tá chegando aí aos cinemas. E aqui as duas versões dos dois visuais que fizeram dele, um que ficou meio esquisito e o outro que é muito parecido com o da dos jogos, né? Aqui Sonic então em desenhando com o Thiago, vamos transformar esse bichinho fofinho em estilo kawaii para ver como é que fica, tá bom? Então vamos lá. Um círculo para a cabeça, um risquinho aqui embaixo, mais ou menos do mesmo tamanho que a gente fez o círculo. Podemos puxar aqui já com formato assim de gota, de coxinha, olha só. A barriguinha dele com outro risco, outro círculo na parte de dentro. As perninhas, vamos fazer um pouco diferente, tá, gente? Ó, são bem magrinhas, dois risquinhos. Uma curvinha aqui pro primeiro pé. Outra curvinha pro segundo pé. E mais uma espécie de retângulo aqui agora, assim, para formar ali o sapato do Sonic. Dois risquinhos em cada pé depois. Os bracinhos também são bem magrinhos, então não é aquele estilo de bracinho comum aí, kawaii, que a gente está acostumado a fazer, tá bom? É assim com dois risquinhos. A luva, um risquinho em cada braço, mais dois risquinhos, ó. Tudo que eu faço de um lado, eu faço do outro, para transformar este desenho aqui no Sonic. A mãozinha aqui, fechadinha, com essa luvinha branca que ele usa. Assim. Vamos para a cabeça. Dá uma ajeitada aqui, ó. Ficou um pouco torta essa cabeça. Vamos puxar aqui já a primeira orelha. Segunda orelha. Formato meio triangular, né? Puxamos aqui agora, assim, ó, essas pontas para trás. Uma, duas, três. Passando ali atrás do corpinho. Assim. Como se eu estivesse com as pontas ali dos pintores para trás. Agora vamos aqui pro focinho, olha só. Formando esse desenho aqui todo sinuoso, todo cheio de curva, o narizinho e uma boquinha feliz aqui, meio sapeca pro lado. Os olhos são enormes, né? Tem essa borda aqui em volta do olho. E aqui dentro a gente faz aquele círculo normal de desenho kawaii. Em vez de só a bolinha preta, a gente faz o círculo todo, com o risquinho na parte de baixo e dois círculos dentro dos olhos, um maior e outro menorzinho. Aí o Sonic. Legal. Depois de tudo desenhado, agora a gente pode contornar. Então vamos lá. Contornando o nosso querido Sonic, ele que é um dos personagens lá de games mais famosos de todos os tempos, é depois do Mario. Eu acho que ele é o personagem mais famoso de todos. E é muito querido por muita gente, tem muito fã aí que torceu o nariz para aquela primeira versão do Sonic lá que eu mostrei no começo, que o filme é com pessoas reais, né, do Sonic tá para sair. Então lançaram um trailer e ficou bem esquisitinho, bem diferente a primeira versão. E todo mundo reclamou. E tantos fãs assim reclamando. O pessoal foi lá e mudou o visual do Sonic rapidinho. E agora sim ficou bem legal, bem interessante. Eu torço muito para que o filme do Sonic faça muito sucesso. Para que possamos aí ter o 2, o 3 e que seja realmente bem divertido o filme, assim como os jogos são. Vai contornando tudo aqui. Como vocês podem ver, esse desenho estilo kawaii é diferente. Olha só, não tem aqueles bracinhos, pezinhos com formato assim de paleta de sorvete, tudo redondinho. Tem mais um pouquinho de detalhes. Detalhes um pouco mais simples, né, para facilitar a vida de todo mundo. Mas sempre trazendo as características aqui do seu personagem preferido, tá bom? Então a gente está transformando aqui o Sonic em um personagem kawaii. Já estou terminando de contornar. Aê! Só falta o olho. Vamos contornando aqui os dois olhinhos. Assim. Se você preferir, pode usar a mesma caneta. Eu vou usar uma caneta diferente aqui para contornar a parte de dentro, uma um pouquinho mais fina. Porque meu desenho é meio pequenininho, olha, é menor que minha mão. Que eu uso assim a câmera para enquadrar aqui para vocês verem melhor aí na casa de vocês. E agora sim a gente vai apagar. Então vamos apagando. Não precisa ser tão rápido quanto Sonic, tá? Vamos apagar aí devagarzinho para não correr o risco de amassar. Prontinho. Tudo limpo e agora sim a gente pode colorir. Já separei aqui algumas canetinhas, olha só. Mas antes eu vou usar esse tom meio dourado. Vou fazer uma mistura aqui para ver se dá certo, tá? Para pintar a pele. Ó, quase errei. A barriga aqui que é dessa cor. Assim como aqui essa parte meio da bochechinha. Passando aqui um dourado. Opa, peraí. Vou passar agora primeiro aqui, ó. O salmão por cima. Vamos aqui passar o salmão em cima do dourado para ver como é que fica. Se fica legal, se fica um tom mais escurinho,
um tom de pele que é um pouquinho diferente, não muito claro, não muito rosado. Aí, ó, gostei dessa mistura, passei o dourado e depois o rosinha. Rosinha não, o salmão, ó, esqueci um detalhe aqui do contorno na orelha. Pronto. Aí, ó, dá pra ver a diferença do salmão puro aqui na orelhinha para ele misto aqui na pele, tá bom? Uns detalhes de cinza, um leve sombreado aqui onde é branco, aqui nessa parte aqui do sapato, aí nas luvas. Ó, de verde a gente tem apenas o olho, detalhezinho aqui na parte de baixo do olho, que vamos descartar. E agora sim os dois azuis. Vou começar pelo azul mais claro. Com o azul mais claro eu vou fazer um contorno na parte de fora, assim, do Sonic, ó. Desse jeitinho aqui, como se a luz estivesse batendo ali e ali fosse um pouco mais claro devido a isso, tá bom? Lembrando sempre que aqui é apenas uma ideia, uma sugestão, você pode usar o mesmo azul para tudo, que é esse aqui um pouquinho mais escuro, se você preferir aí no seu desenho. Eu vou usar os dois para dar essa diferenciada aqui. Pintando aqui a barriguinha, já pintei a parte de trás ali da cabeça, né? Espécie de cabelo, né? Não é um cabelo, é o espinho dele mesmo. Mas faz ali a vez de cabelo. Perninha aqui azul, daí sim pode ser um pouco mais escuro. O final é um pouco mais embaixo, então deve estar com mais sombras. E a cabeça de novo de azul, para a gente já ir aqui se aproximando do fim do desenho. Aí. Lembrando também que a canetinha que eu uso é Faber-Castell, tá? Mas você pode usar qualquer canetinha e já clica no joinha. Já deixa o seu gostei se você ainda não curtiu, curta já. O narizinho é preto. De vermelho temos o sapato dele aqui, é vermelho. Vou deixar uma marquinha branca na parte de cima, como se fosse o brilho, tá? De preto a gente tem os olhos. E faltou um pedacinho de azul ali atrás que a gente pinta daqui a pouquinho. E já vai se aproximando aqui do fim. Valeu pela companhia, muito obrigado. Espero vocês amanhã com um novo personagem dos jogos do Sonic pintando por aqui, tá bom? Então, valeu, obrigado e até amanhã. Tchau, tchau.